Boa tarde a todos e a todas. Vamos retomar os nossos estudos cabralinos. Hoje vamos concluir a nossa leitura e comentário do livro Quaderno, de João Cabral de Melo Neto. No poema A Palo Seco, o poeta pernambucano escreve: Se diz a palo seco o cante sem guitarra. O cante sem, o cante, o cante sem mais nada. Se diz a palo seco a este cante despido, ao cante que se canta sob o silêncio a pino. O cante a palo seco é o cante mais só, é cantar num deserto devassado de sol. É o mesmo que cantar num deserto sem sombra, em que a voz só dispõe do que ela mesma ponha. O cante a palo seco é um cante desarmado, só a lâmina da voz, sem a arma do braço. Que o cante a palo seco, sem tempero ou ajuda, tem de abrir o silêncio com sua chama nua. O cante a palo seco não é um cante a esmo. Exige ser cantado com todo o ser aberto. É um cante que exige o ser-se ao meio-dia, que é quando a sombra foge e não medra a magia. O silêncio é um metal de epiderme gelada, sempre incapaz das ondas imediatas da água. A pele do silêncio pouca coisa arrepia. O cante a palo seco de diamante precisa. Ou o silêncio é pesado, é um líquido denso, que jamais colabora nem ajuda com ecos. Mas bem, esmaga o cante e afoga-o, se indefeso. A palo seco é um cante submarino ao silêncio. Ou o silêncio é levíssimo, é líquido sutil, que se coa nas frestas, que no cante sentiu. O silêncio paciente, vagaroso, se infiltra, apodrecendo o cante de dentro pela espinha. Ou o silêncio é uma tela que difícil se rasga, e que quando se rasga, não demora rasgada. Quando a voz cessa, a tela se apressa em se emendar, tela que fosse de água ou como tela de ar. A palo seco é o cante de todos mais lacônico, mesmo quando pareça estirar-se 1 quilômetro. Enfrentar o silêncio, assim despido e pouco, tem de, forçosamente, deixar mais curto o fôlego. A palo seco é o cante de grito mais extremo, tem de subir mais alto que onde sobe o silêncio. É cantar contra a queda, é um cante para cima, em que se há de subir, cortando e contra a fibra. A palo seco é o cante de caminhar mais lento, por ser a contrapelo, por ser a contravento. É cante que caminha com passo paciente, o vento do silêncio tem a fibra de dente. A palo seco é o cante que mostra mais soberba e que não se oferece, que se toma ou se deixa. Cante que não se enfeita, que tanto se lhe dá. É cante que não canta, cante que aí está. A palo seco canta o pássaro sem bosque, por exemplo, pousado sobre um fio de cobre. A palo seco canta ainda melhor esse fio,
quando sem qualquer pássaro dá o seu assovio. A palo seco cantam a bigorna e o martelo, o ferro sobre a pedra, o ferro contra o ferro. A palo seco canta aquele outro ferreiro, o pássaro araponga, que inventa o próprio ferro. A palo seco existem situações e objetos, Graciliano Ramos, desenho de arquiteto, as paredes caiadas, a elegância dos pregos, a cidade de Córdoba, o arame dos insetos. Eis uns poucos exemplos de ser a palo seco, dos quais se retirar higiene ou conselho. Não o de aceitar o seco por resignadamente, mas de empregar o seco porque é mais contundente. O título do poema é bastante significativo. Palo é o nome atribuído a várias categorias do flamenco, conforme o compasso, a escala, a progressão dos acordes, o tema abordado na letra e outras características. A palo seco define a canção que é cantada sem acompanhamento de violão, ou seja, o cante mais despojado. Na poesia de João Cabral de Melo Neto, essa forma musical é usada para definir, metaforicamente, sua escrita seca, substantiva, sem ornamentos. Na primeira estrofe, inclusive, o poeta faz um jogo curioso. Se diz a palo seco, o cante sem guitarra, o cante sem, o cante sem mais nada, em que a linha, o cante sem guitarra, é fragmentada, o cante sem e o cante, sendo que esses cortes indicam justamente esse máximo despojamento possível. O primeiro poema do livro, aliás, é dedicado a uma bailadora, ou bailaora andaluza, e em outros poemas de Cabral, ele fará alusão ao cante rondo, tipo de cantar do flamenco mais pesado ou triste. Sendo um poeta que declaradamente não gostava de música, assim como o músico João Donato não gosta de poesia, Caetano Veloso tem uma canção que ele brinca com isso. O flamenco é a expressão sonora o flamenco é a expressão sonora e coreográfica que Cabral considera mais próxima do timbre seco e duro de seus próprios poemas. Em A Palo Seco, Cabral nos apresenta a uma composição dividida em 32 quartetos, totalizando 128 versos, escritos em métrica de 6 sílabas, com rimas entre o segundo e o quarto versos de cada estrofe. É um poema metalinguístico, em que o autor procura encontrar similaridades metafóricas entre a sua escrita e essa forma de cante. Ambos estariam próximos à secura do deserto, à lâmina da voz, sem a arma do braço, ao sem sabor da comida sem tempero, ao sol do meio-dia e, sobretudo, ao silêncio da solidão. E o silêncio é chamado de metal de epiderme gelada e também de líquido denso que jamais colabora nem ajuda com ecos. Líquido sutil
que se coa nas frestas, tela que difícil se rasga, entre outras definições. E podemos recordar aqui de um cante flamenco chamado La Música del Silêncio, que também recorda um verso de Mallarmé, outra das referências de Cabral. Cabral diz ainda desse tipo de cante e de sua própria escrita poética que ele é lacônico, mesmo quando pareça estirar-se 1 quilômetro. E, indo em sentido oposto ao silêncio, o poeta invoca o grito mais extremo, que tem de subir mais alto que onde sobe o silêncio. Paradoxo de sabor barroquizante, e nada menos barroco do que Cabral. Este cante é o de caminhar mais lento, que caminha com passo paciente. O vento do silêncio tem a fibra do dente. É o cante que não canta, cante que aí está. As afinidades do cante a palo seco com a poética cabralina são evidentes. O vocabulário simples, substantivo, os versos curtos, sóbrios ou secos, muitas vezes sem rimas ou com rimas toantes, e a unidade de ritmo garantida pela métrica da redondilha, sobretudo em quaderna. A fala dura, sem ornamentos ou sentimentalismo. O corte elíptico ríspido das linhas, evitando a docilidade da melodia. Assim, por exemplo, na primeira linha, que eu reli agora há pouco, se diz a palo seco o cante sem guitarra, o cante sem, o cante sem mais nada. É uma poesia cerebral, pensada a frio, e que mesmo assim se inflama na dança das palavras, como o próprio Cabral confessa no poema dedicado à bailadora andaluza. A concisão e sobriedade são comparados ainda a um pássaro sem bosque, pousado sobre um fio de cobre, ou ainda ao próprio fio, desprovido de pássaro. São comparados à bigorna e ao martelo, ao desenho do arquiteto, que planeja e calcula, à prosa árida de Graciliano Ramos, a paredes caiadas, à elegância dos pregos, ao arame dos insetos, e muitos outros exemplos, numa sucessão vertiginosa de analogias metafóricas, que recordam o discurso da enumeração caótica. Um fluxo incessante de metáforas, como num caleidoscópio. Por fim, o poeta conclui na última estrofe: empregar o seco, porque é mais contundente. Curioso que este poema, em muitos aspectos semelhante à Faca Sua Lâmina, esteja inserido no volume que contém o maior número de peças erótico-amorosas do autor pernambucano, em comparação com os seus outros livros. Mas até o amor cabralino não é derramado, melodioso, ornamentado. É um amor natural, para citarmos uma expressão de Carlos Drummond de Andrade. Assim, no poema seguinte, intitulado Rio e ou Poço, em que nós lemos:
rio e ou poço. Curiosa essa alternância de possibilidades já no título, né? E ou. Quando tu, na vertical, te ergues de pé em ti mesma, é possível descrever-te com a água da correnteza. Tens a alegria infantil, popular, passarinheira, de um riacho horizontal, e embora de pé estejas. Mas quando na horizontal, em certas horas te deixas, que é quando por fora mais as águas correntes lembras, mas quando a tua extensão, como se rio, te entregas, quando te deitas em rio, quando se deita sobre a terra, então, se é da água corrente, por longa tua aparência, somente a água de um poço expressa tua natureza. Só uma água vertical pode, de alguma maneira, ser a imagem do que és quando horizontal e queda. Só uma água vertical, água parada em si mesma, água vertical de poço, água em toda profundeza, água em si mesma, parada, é que há, ao parar, mais se adensa, água densa de água, como de alma, tua alma está densa. Vou pedir para vocês, né, um minuto para tomar uma água, já retorno. Bom, é que hoje eu esqueci de encher a garrafinha. Muito bem. Neste poema, dividido em 8 quartetos, com métrica de 7 sílabas, em vez de cantar a mulher deitada na horizontal, o poeta prefere cantá-la de pé, na vertical, e a compara à água da correnteza, sendo o elemento líquido, em termos simbólicos, uma representação tanto do movimento, da sucessão dos dias e das noites, da transformação contínua de todas as coisas, como na frase de Heráclito de Éfeso, nenhum homem se banha 2 vezes no mesmo rio, quanto do inconsciente e das emoções humanas. Não por acaso, geralmente, as deusas relacionadas ao amor, às emoções, também são deusas marinhas, como Iemanjá, que é a orixá que rege o oceano, e Oxum, que rege as águas de água doce. A mulher de pé é comparada a uma água vertical, que pode, de alguma maneira, ser a imagem do que és quando horizontal e queda. Mais adiante, nas estrofes finais, Cabral escreve ainda: só uma água vertical, água parada em si mesma, água vertical de poço, água toda em profundeza, água em si mesma parada, e que, ao parar, mais se adensa, água densa de água, como de alma, tua alma está densa. É pouco provável que Cabral tenha despertado alguma atenção feminina com este poema, a menos que a musa em questão também fosse poeta ou professora de literatura.
mas com certeza seduz os leitores cabralinos, ainda mais pela simbiose metafórica de viés malarmiano entre a mulher, o rio, o papel e o poema. Causa estranheza aqui o uso da palavra alma, sendo Cabral um ateu convicto, mas podemos entender a palavra, nesse contexto, como sinônimo de essência, natureza ou identidade. Em outro poema, dedicado a uma de suas cidades favoritas, Sevilha, a qual, aliás, dedicou 2 livros, Sevilha Andando e Andando Sevilha, o poeta escreve: a cidade mais bem cortada que vi, Sevilha, cidade que veste o homem sob medida. Justa ao caminho do corpo, ela se adapta, branda e sem quinas, roupa bem recortada. Cortada só para um homem, não todo humano. Só para o homem pequeno, que é o sevilhano. Que ao sevilhano, Sevilha também se abraça, que é como se fosse roupa cortada em malha. Ao corpo do sevilhano, toda se ajusta, e ao raio de ação do corpo, ou sua aventura. Nem com os gestos do corpo, nunca interfere. Qual roupa ou cidade que é cortada em série? Sempre à medida do corpo, pequeno ou pouco. Ao teto baixo do míope, aos pés do coxo. Nunca tem pano sobrando, nem bairros longe. Sempre ao alcance do pé, que não tem bonde. O sevilhano usa Sevilha com intimidade, como se fosse a casa que ele habitasse. Com intimidade, ele usa ruas e praças. Com intimidade de quarto, mais que de casa. Com intimidade de roupa, mais que de quarto. Com intimidade de camisa, mais que casaco. Curioso aqui como Cabral constrói essas comparações, né? Entre a roupa, o quarto, a camisa, o casaco. E mais que intimidade, até com amor, como um corpo que se usa pelo interior. O modelo não é indicado, é a nenhum nórdico. Lhe ficará muito curto e ele incômodo. Ele ficará tão ridículo como um automóvel, dos que ali, elefânticos, tesos, se movem, nas ruas que o sevilhano fez para si mesmo, pequenas e íntimas para seu aconchego, sevilhano em quem se encontra ainda o gosto de ter a vida à medida do próprio corpo. Raramente Cabral usa neologismos, mas aqui ele criou o termo elefânticos, né? E ficou bem legal. Muito bem. Neste poema, dividido em 4 partes, que somam 12 quartetos, totalizando 48 versos, com métrica de 4 sílabas no segundo e no quarto versos, e de 8 sílabas no primeiro e no terceiro. Reparem nas relações numéricas entre o 4, o 8, o 12 e o 48. O poeta faz nova simbiose metafórica, dessa vez entre a cidade, a roupa e a poesia. Na primeira parte da composição, Cabral compara Sevilha a uma veste feita sob medida, justa ao corpo, branda e sem quina, bem recortada, como é o próprio poema cabralino.
e ainda há uma veste enxuta, feita para o homem sevilhano, que tem baixa estatura, possível referência também à concisão poética. Na segunda parte, Cabral desenvolve essa comparação, escrevendo que sempre à medida do corpo, pequeno ou pouco, ao teto baixo do míope, aos pés do coxo, nunca tem pano sobrando. Na terceira parte, indo em outro sentido, mais intimista, Cabral relaciona a roupa ao corpo do sevilhano, a própria cidade com a casa em que o sevilhano habita, com o quarto onde ele dorme. E, na última estrofe, essa sequência de paralelos adquire conotação erótica. E mais que intimidade, até com amor, como um corpo que se usa pelo interior. Linhas que, ao mesmo tempo, deserotizam o erótico pela materialidade da imagem poética e também pelo uso do verbo usar, pela presença, do verbo usar. Por fim, na quarta e última parte, há um tom de certo humor, até onde Cabral se permite o humor, na comparação entre o corpo do sevilhano com o do escandinavo, enquanto este último é imaginado como um ser corpulento, alto, forte. O sevilhano é o contrário disso. Logo, Sevilha é uma cidade feita para atender às necessidades das pessoas da comunidade, que tem uma estrutura física menor, mais concisa, assim como o poema cabralino, que não pode ser comparado a um longo poema épico, como os de Homero. Para finalizarmos a aula de hoje, vamos ler A Mulher Vestida de Gaiola. Parece que vives sempre de uma gaiola envolvida, isenta, numa gaiola, de uma gaiola vestida, de uma gaiola cortada em tua exata medida, numa matéria isolante, gaiola, blusa ou camisa. E assim como tu resides nessa gaiola, cingida, o vasto espaço que sobra de tua gaiola ilha é como outra gaiola, igual que o mar, sem medida e aberto em todos os lados, menos no que te limita. Pois nessa gaiola externa, onde tudo tem cabida, onde cabe Pernambuco e o resto da geografia, 3 bilhões de humanidade e até canaviais de usina, sei que se debate um pássaro que a acha pequena ainda. Tal gaiola, para ele, mais do que gaiola, é brida, como cárcere lhe aperta sua gaiola infinita, e lhe aperta exatamente por essa parede mínima em que a sua gaiola mundo com a tua faz divisa. Contra essa curta parede entre ti e ele contígua, que te defende e para ele é de força se é camisa, todo o dia se debate a sua força expansiva, não de pássaro, de enchente do mar de Olinda, porque ele, a quem sua gaiola de outros lados não limita, deseja invadir o espaço de nada que tu lhe tiras. Porque deseja assaltar preciosamente a área estrita,
Da gaiola em que resides, melhor, de que estás vestida. Muito bem. A respeito deste poema, Antônio Carlos Sequim faz um comentário. A mulher cabralina, mesmo em sua recusa ao externo, não se veda de todo. Está em gaiola. Nova versão da mulher vestida de água, desnudada em espiga, ou ainda em casa que se abre em riso franco de varandas. Aqui o Sequim está aludindo a dois poemas do mesmo livro, Paisagem pelo Telefone e Estudos para uma Bailadora Andaluza. Mas, isenta numa gaiola, a referência feminina do texto apresenta um traço específico. Não há alusão à sua forma ou movimento, a não ser em termos estritamente defensivos. Se os poemas femininos de Quaderna se situam no campo do descoberto, patente ainda no fato de não haver referência às vestes da mulher, salvo a gaiola e as saias sucessivamente despidas da bailadora andaluza, o único texto a se ocupar da paisagem espanhola, Sevilha, se pauta pela imagística do encobrimento. Aqui o Sequim vai fazer um paralelo com um outro poema que nós lemos na aula de hoje. A cidade mais bem cortada que vi, Sevilha, cidade que veste o homem sob medida. Justa ao tamanho do corpo, ela se adapta, branda e sem quinas, roupa bem recortada. Aqui, todavia, e diversamente do constrangimento entre o externo e a gaiola, o fora, a cidade e roupa, se harmoniza com o dentro, o homem que a habita ou veste. E nessa confluência, o espaço urbano recebe significados derivados da relação erótica, que ao sevilhano, Sevilha também se abraça, que é como se fosse roupa cortada em malha. E mais que intimidade, o sevilhano usa Sevilha até com amor, como um corpo que se usa pelo interior. Sevilha convertida em roupa. Um dos recursos metafóricos de que João Cabral se vale é o da miniaturização do real, numa espécie de topografia do mínimo. Os grandes espaços referenciais podem ser compartimentados, fracionados, na existência de textos dedicados à aranha, ao relógio, ao ovo de galinha. Assinalemos em Sevilha outro procedimento caro ao poeta, a repercussão progressivamente interiorizada da imagem. Ela, ao invés de atingir faixas de referência cada vez mais amplas, passa a retrair-se por contiguidade. Por exemplo, aqui, o sevilhano usa Sevilha com intimidade, como se só fosse a casa que ele habitasse. Com intimidade, ele usa ruas e praças, com intimidade de quarto mais que de casa, com intimidade de roupa mais que de quarto, com intimidade de camisa mais que de casaco. Quaderna apresenta outro poema de motivo espanhol, sem, todavia, como em Sevilha, privilegiar um espaço geográfico. A ênfase agora recairá no espaço cultural e nas implicações estéticas do Kant. E aí ele vai analisar, a Palo Seco, que nós já lemos e comentamos hoje. Neste livro, a Espanha está presente em apenas esses dois textos.
Em outros livros que estudaremos mais para frente, como Andando Sevilha e Sevilha Andando, a presença da Espanha será mais enfática. Bem, por hoje ficamos por aqui. Na semana que vem, estudaremos o livro Dois Parlamentos, de João Cabral de Melo Neto. E na sequência, Serial, que é um dos meus livros favoritos, né, de João Cabral. E com Serial finalizaremos o primeiro volume da poesia completa do poeta pernambucano. Agradeço a todos e a todas e até o nosso próximo encontro.